Hello Brasil, vamos falar de bolsas. Gente, eu vim falar para vocês de umas comprinhas que eu fiz na Reprel, uma loja que fica lá no Brás. Ela tinha uma loja, se eu não me engano, na Oriente, eu não lembro para falar a verdade. E a Adriana, minha amiga, ela descobriu que eles agora estão numa sala comercial que você não consegue ver quando passa na rua. Mas aí eles têm Instagram, ela viu, falou: "Hey, vamos lá". É atacado, né? Então só atacado. Mas a gente foi lá e compramos um atacado. Não tem problema não, né, gente? A gente dividiu. Mas, na verdade, o meu aqui, eu vou mostrar pra vocês, quase deu um atacado, né? Eu queria falar da Reprel o seguinte. Sabe quando você... Eu particularmente, gosto, eu sou chata pra bolsa. Sou muito chata, confesso pra vocês. O Henrique, que lute. As minhas bolsas, a maioria, eu compro quando eu viajo. E eu uso... Eu não sou a pessoa que muda de bolsa todo dia. Depois, ó, eu não vou trazer, a minha tá lá embaixo. Depois eu vou filmar a minha pra vocês verem qual que eu tô usando. Eu tô usando uma da Reprel, eu tô usando direto, uma pink maravilhosa. Quem já me viu com ela é da Reprel, tá? Pra vocês saberem, é cor. E assim, o que que eu gosto de lá? Primeiro, eu gosto que não tem etiqueta. Eu acho legal quando a bolsa é lisa, ó. Vou mostrar esse primeiro modelo. Olha essa daqui, que coisa mais linda, tá vendo, ó? Lisa, couro, ela tem a alça que regula. E essa tonalidade, eu fiquei apaixonada. Então essa daqui eu comprei tanto pra fazer foto, quanto pra congregar. Essa daqui, eu não me lembro se eu paguei 190 ou 220. Não foi mais do que isso, não, tá? Mais ou menos esse é o preço dela lá. Olha que linda, gente. Ó, toda forradinha, é uma bolsa maravilhosa, não tem etiqueta, não é uma bolsa imitação de nada, tá vendo? Uma bolsa simplesmente maravilhosa, eu amei essa cor. Outra que eu amei, e aí eu comprei mais pra fazer foto por conta do tamanho ou pra sair à noite, foi essa daqui, ó, caramelinho. Ela vem com a alça, tá? Ela vem com a alça, ó, mas eu uso ela fechada, eu uso ela como clutch mesmo, ó, olha que graça. Couro também, olha que linda, tá vendo, ó, ela veio escrito aqui Paris, eu não consigo enxergar o que tá escrito, não, da Milones, alguma coisa assim, mas tá escrito Paris aqui, ó, aí eu uso ela como carteira pra fazer fotos, vocês já devem ter visto nas minhas fotos, né, eu uso muito, e pra sair à noite, alguma coisa, ela também serve pra usar na transversal, essa eu acho que eu paguei 100 reais, eu não me lembro, ou 90, não me lembro. Mas aí, gente, eu tô falando só as minhas aquisições. Esse é o objetivo desse vídeo, é pra vocês saberem que existe a Reprel. Entendeu? E pra vocês verem as minhas comprinhas. Essa daqui eu amei demais. Olha, ela é pequenininha, de palha. Até pra você ir num casamento de dia, você pode ir com ela, tá vendo? Porque ela é palha. E aqui é tudo de couro, gente. Olha o acabamento. Olha que coisa mais linda. Também foi nessa faixa, não lembro mais ou menos o valor. Essa azul, ela é uma inspiração, não tem nada de etiqueta, tá vendo? Tem alça também, ó, tem alça, ó, tá até com o saquinho dentro, gente, que eu já usei pra fotografar, mas eu não usei ainda pra sair. Diferente daquela outra maior que eu já usei bem na igreja, ó, tá vendo? Que linda, olha a cor, tinha várias cores essa daqui quando eu fui lá fazer. Essa daqui... é uma das minhas queridinhas. Sou apaixonada nessa bolsa, ó. Ela também regula a alça, ó, tá vendo? Essa eu já usei muito pra congregar. Toda em couro. Olha que graça, gente. E dentro, ó, ela é maravilhosa. Não chega. Linda demais, demais. Também da Reprel. Olha que graça. E assim, essas foram as minhas compras. E ainda falta a pink que eu vou mostrar pra vocês. É porque eu tenho que filmar lá embaixo na hora que eu estiver saindo. E assim, hoje eu vou sair com essa roupa e eu vou colocar a bolsa pink, porque eu não vou combinar a cor da bolsa com a cor da roupa. Porque se eu fico tirando todos os dias, eu fico doida. Então assim, a minha bolsa eu uso... a última vez que eu viajei, eu trouxe duas da Michael Kors. Uma eu usei durante um ano. Quando virou o ano, eu falei, peguei a outra. Aí eu comecei a usar esse ano. Aí, o ano passado. Aí eu usei, aí veio pandemia, tá? Usei mais um pouco esse ano. Aí agora eu peguei da Reprel. Então eu já tô com ela, acho que há 2 meses que eu já comprei essas bolsas. Só que chegou uma novidade aqui da Reprel. Essa aí foi um recebido. Os outros foram recebidos pagos. Os outros eu comprei. Mas esse, ela me mandou um presente, um mimo, né? Pelo carinho. E eu amei, olha essa. Essa é nova, então essa daqui é lançamento. Olha que linda! Olha, gente, que coisa mais linda. Toda em couro, também quadradinho, ó. Nem usei ainda, recebi essa semana. Olha que graça de bolsa. Já até fiz fotos, fiz vídeo
com ela. Olha essa peça. Você pode usar assim ou a alça também. Você consegue regular e deixar ela mediana. Olha, olha que peça. E essa tonalidade tá super em alta, gente. Eu fiquei apaixonada, apaixonada demais. Então, assim, esse vídeo foi bem rapidinho, só pra vocês verem as bolsas da Reprel. Eu tô deixando aqui a rede social, né, o Instagram pra vocês seguirem, porque eu não conheço, tá? Eu fui lá uma vez só, mas eu acho que é a proprietária que sempre faz vídeos. Ela é uma graça, gente, vocês vão amar. Seguir ela, dá ótimas dicas. E eles mandam pra todo o Brasil. Às vezes você tem uma loja que revendeu uma marca legal, né? E pra varejo é só entrar em contato que eles já te falam como funciona tão bem. Eu vou deixar um link na descrição pra você já cair direto no WhatsApp, que fica mais fácil. Tá bom? Um beijo, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Agora eu vou descer pra mostrar a Pink pra vocês, tá? Só pra vocês terem ideia. Gente, a bolsa que eu falei que é a minha Pink tá aqui. Ó, ela é dupla, tá vendo? Só tem esse bolso de fora. E ela é uma graça. Você pode usar com alça ou sem alça, mas eu uso com... Tá até com meu alquinho aqui, ó. E olha que linda. Eu uso muito, vocês não têm noção. Quem me conhece, já me viu no braço, eu uso ela todos os dias. Hoje eu vou com essa roupa aqui e ela vai junto, gente. Não tem problema, não.